Oi, meus amores, tudo bem? Na aula de hoje nós vamos fazer um turbante. Tô usando essa linha da Pinguim, número 204. Ela tem um tex 500, tá? E eu vou usar a agulha número 4. Deixa eu ver se onde tá, pra ver se eu consigo desfocar, mas é a claridade, ó, número 4. Bora lá começar? Para começar, eu vou fazer um anel mágico. Faço um. Eu vou subir quatro correntinhas. Três equivale ao meu primeiro ponto alto. E uma correntinha a mais. Um, dois, três, quatro correntinhas. Vou aqui embaixo, faço mais um ponto alto. Uma correntinha e um ponto alto. Uma correntinha e um ponto alto. Eu vou fazer isso até completar 12 pontos altos e volto com vocês aqui. Finalizando a primeira carreirinha, como eu falei, eu coloquei três correntinhas, que equivale ao meu primeiro ponto alto na primeira correntinha, e um que é a divisão. Na próxima, a mesma coisa. E com isso, eu fiz um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, 11, 12 pontos altos. Agora eu faço uma correntinha, já vou puxar um pouco aqui do meu anel mágico para começar a fechar e vou aqui, ó, no conto um, dois, três, coloco minha agulhinha aqui e fecho. Finalizando nossa primeira carreirinha, aí eu fecho aqui nosso buraquinho. Agora eu vou subir três correntinhas, que já equivale ao meu primeiro ponto alto. E nesse primeiro ponto aqui, eu vou fazer um ponto alto. É uma carreirinha de aumentos, onde cada buraquinho é um ponto alto que eu vou fazer. No próximo ponto, eu faço um ponto alto. Ó. No buraquinho, outro ponto alto. No próximo ponto, outro ponto alto. No próximo ponto, outro ponto alto. No próximo ponto, no buraquinho. Eu fiz no buraquinho agora, né? Tá certo. Eu que me perdi aqui, ó. Próximo ponto, um ponto alto. E eu vou fazer assim, um ponto alto no buraquinho, um ponto alto sobre ponto alto, até o final da carreira. Finalizando a minha carreirinha, onde eu fiz, ó, um ponto alto aqui e um ponto alto no buraco. Um ponto alto aqui e um ponto alto no buraco. Eu fiz meu último ponto no buraco e eu vou fechar. Contando um, dois, três. E vou fechar. Agora eu vou subir um, dois, três, que equivale ao meu primeiro ponto. Na próxima carreira, eu vou fazer dois pontos altos. No próximo ponto, eu vou fazer um ponto alto. No próximo ponto, eu vou fazer dois pontos altos. No próximo ponto, eu vou fazer um ponto alto. E no próximo, eu vou fazer dois pontos altos. E assim eu vou até o final da carreira.
finalizando minha terceira carreirinha, onde eu fiz um ponto alto e no outro ponto seguinte eu fiz dois pontos altos. Eu vou contar aqui, vou fechar. Se você pegar uma linha com tex menor, vai ficar mais aberto. Eu tô usando agulha 4. Se teu ponto for mais largo, o meu é mais justo. Então, tava ficando um pouquinho rodado aqui, mas é um globo, não tem problema. Agora, eu vou subir. Um, dois, três, que já equivale pro primeiro ponto alto. Vou pro segundo ponto alto. Eu faço dois pontos altos em cima de cada ponto da base, e no terceiro eu vou fazer dois pontos juntos de aumento, dois pontos no mesmo ponto da base, tá? No próximo eu faço um ponto alto, dois pontos altos. E no próximo eu faço dois pontos altos juntos, ó. Um, dois. Essa vai ser a nossa sequência dessa carreirinha. Um, ponto sobre ponto. Dois, ponto sobre ponto. E no mesmo ponto, dois pontos altos. Verifica que o meu tá ficando fechadinho por causa da linha. A linha é mais justa também, tá? Eu finalizei mais uma carreirinha e vou fechar pra gente começar a nossa. Uma, duas, três, quatro. Nossa, quinta carreirinha do nosso globo. Eu vou subir três correntes, que já equivale ao primeiro ponto alto. Faço dois. Três pontos sobre ponto. O quarto, eu vou fazer dois pontos altos no mesmo ponto. No próximo, eu vou fazer um, dois, três, e no quarto, eu vou fazer ponto sobre ponto. Se vocês observarem, é sempre o último ponto de aumento da carreira anterior. É muito interessante isso, entendeu? Se você comprar uma linha mais fina, vai ficar mais fácil para você manusear, mas na minha cidade não tô achando. Eu vou mostrar para vocês aqui, ó. Eu fiz esse gorro vermelho, é o que a gente tá fazendo aqui. Esse vai ficar mais durinho, porque esse é o Tex 375, esse aqui é o Tex 500, ele vai ficar mais durinho, tá bom? Aqui eu fiz três pontos altos, um, dois, três. Nossa, perdi aqui, gente. Três. E dois pontos no mesmo ponto. E assim, essa é a nossa carreirinha. Finalizando nossa sétima carreirinha, eu fiz os dois pontinhos aqui no mesmo ponto, onde a sequência eu fiz cinco pontos altos e dois pontos juntos. Cinco pontos altos e dois pontinhos juntos. Eu vou finalizar com vocês, já indo para nossa oitava carreirinha, que é muito fácil também. Nossa, oitavo. Esse turbante é facílimo de fazer. Vocês vão ver, vão gostar muito de fazer. Eu finalizei aqui. Eu entro aqui com a minha agulha no terceiro ponto, puxo. E fecho com ponto baixíssimo.
Feito até aqui, nosso gorro está crescendo. Nosso turbante, né? Eu tô falando o gorro. Agora eu vou fazer uma corrente, introduzo no próximo ponto e faço um ponto baixíssimo. Uma corrente, introduzo no próximo ponto e faço um ponto baixíssimo. Olha, vocês veem que vai ter um desenho. Uma corrente, introduzo no próximo ponto e faço um ponto baixíssimo. Uma corrente, introduzo no próximo ponto e faço um ponto baixíssimo. Olha, pra vocês verem que vai desenhando o nosso gorro. Essa carreira vai ser só isso. Uma corrente, introduzo no próximo ponto e faço um ponto baixíssimo. Uma corrente, introduzo no próximo ponto e faço um ponto baixíssimo. Eu finalizando aqui, eu deixei para fazer os últimos dois pontos com vocês. Eu vou fazer uma corrente, coloco a agulha no ponto da frente, puxo, faço um ponto baixíssimo. Uma corrente, coloco o ponto da frente, puxo e faço um ponto baixíssimo. Estico meu ponto assim, introduzo a agulha por trás. Não se preocupa com esse detalhezinho de fechar, que a gente vai esconder no final do nosso turbante. Puxo, subo. Um, dois, três. Vou dar uma laçada no ponto da frente. Eu vou introduzir por trás, ó, no ponto. Vou puxar e vou fazer um ponto relevo, ó. No próximo, eu vou introduzir a agulha aqui, vou colocar aqui, vou puxar e vou fazer um ponto relevo. Vou dar outra laçada. Vocês prestam atenção que o desenho de cima vai ficar por cima, isso é normal, tá? É assim mesmo que a gente vai fazer. Ó. E isso a gente vai fazer na carreira inteira, ó. Por trás eu entro no ponto, puxo, faço um ponto alto. Isso eu vou fazer a carreira inteira. Já volto. Tô finalizando a carreirinha, deixei para terminar com vocês aqui. Ó, eu coloco minha agulha aqui. Puxo. Coloco minha agulha aqui, fecho, puxo. Coloco minha agulha aqui, ó. Fecho. Esse ponto chama-se ponto relevo. Eu ponho minha agulha, posso fazer pela frente, mas eu tô trabalhando por trás, porque eu tenho o detalhe da frente, viu? Falta mais um. Agora eu vou fechar no terceiro ponto. E novamente eu vou fazer essa parte aqui, que é uma corrente no ponto da frente, eu faço um ponto baixíssimo. Uma corrente, novamente um ponto baixíssimo. Uma corrente, novamente um ponto baixíssimo. E eu vou fazer isso até o final da minha carreirinha, voltando para mostrar a próxima, que vai ser outra dessa aqui, tá bom? Finalizando mais uma carreirinha aqui, eu deixei para fazer o finalzinho com vocês, onde eu faço uma corrente, um ponto baixíssimo, ó. Em cada ponto de base embaixo, eu faço um ponto baixíssimo. Faço uma corrente, um ponto baixíssimo. Uma corrente, um ponto baixíssimo. Uma corrente, um ponto baixíssimo. Uma corrente e um ponto baixíssimo aqui, ó, nesse aqui.
Feito isso, eu vou subir minha agulha e vou fazer novamente igual esse. Eu vou introduzir por trás, puxar meu ponto. Vou subir um, dois, três e vou começar a fazer o ponto relevo, pondo por trás a agulha, passando no ponto alto e fazendo, fechando. A próxima. Fechando. E vou fazer isso até o final da minha carreira. E volto aqui mostrando que na próxima carreira é outra carreirinha dessa e outra dessa. Então, eu vou fazer esse, vou fazer outra carreirinha de uma corrente, um ponto baixíssimo, e outra de pontinho assim, e volto com vocês. Conforme eu falei, eu fiz essa carreirinha de uma corrente, um ponto baixo. Em seguida, eu fiz ponto alto sobre ponto alto, ponto relevo, né, que entra por trás, para ficar esse detalhe aqui, ó, que a hora que juntar, vocês vão ver que vai ficar muito bonitinho. Então, eu fiz essa de uma corrente, um ponto baixo, eu fiz essa de ponto relevo e fiz outra de uma corrente e um ponto baixo. Estou terminando mais uma aqui atrás do ponto relevo. Essa vai ser sempre praticamente a nossa sequência quase que inteira, que eu vou fazer mais três dessa e mais um para finalizar nosso turbante. Mas vamos lá. Finalizando aqui. Para mim continuar, eu tenho que ter três babadinhos. Esses babadinhos é uma corrente e um ponto baixo. E por trás do ponto, eu faço o ponto em relevo, igual eu tô fazendo aqui, ó. Finalizando aqui, eu vou fechar esse primeiro pontinho, no terceiro correntinha de ponto baixo. Vocês podem ver que o biquinho aqui já tá começando a juntar, certo? Nós fizemos esse pontinho. Depois a gente vai fazer uma coisa para pôr aqui, ó. Agora eu vou subir três corrente alto. Olha, o que que eu tô falando, gente? Coisa feia. E eu vou fazer um ponto alto em cada ponto de base. Ó. Um ponto alto em cada ponto de base. E eu vou até o finalzinho da carreira e já volto. Finalizando essa carreirinha aqui, ó, de ponto alto. Vou pegar ela aqui. Finalizar junto com vocês. Gente, os barulhos que vocês estão escutando é dois ventiladores que tá aqui rodando, viu, gente? Porque tá quente. Graças a Deus. Tá bem quente.
Finalizando a carreirinha, último ponto alto. Eu venho aqui, ponto 1, 2, 3, coloco minha agulha dentro dele, puxo. E novamente, eu vou fazer, subo 1, 2, 3, que equivale ao meu primeiro ponto alto. Passar já próximo, fazer mais uma carreirinha de ponto alto. E vou fazer isso até o final da carreira, tá? Quem tá aí, faz aí, eu faço aqui e já volto com vocês. Finalizando a nossa terceira carreirinha de ponto alto, onde eu já tinha feito três aqui, ó. Vou terminar com vocês. Finalizei ela. Agora, as próximas seis carreirinhas vai ser a mesma coisa que a gente fez aqui, ó. Eu vou só mostrar o comecinho para vocês entenderem. E deixo vocês fazerem aí, eu faço os meus, tá? Eu vou fazer a primeira e a segunda e depois eu faço as outras sem mostrar para vocês, ó. Eu faço uma corrente, vou no próximo ponto e faço ponto baixíssimo. Faço uma corrente, vou no próximo ponto e faço um ponto baixíssimo. Eu faço uma corrente, vou no próximo ponto, faço um ponto baixíssimo. E vou percorrer assim até o final de todas as nossa carreirinha que nós estamos fazendo agora, tá bom? Ó. Já volto com vocês. Onde eu fiz uma corrente, um ponto baixíssimo, uma corrente e um ponto baixíssimo. Agora eu aumento meu ponto, coloco minha agulha por baixo, puxo. Saco meu ponto aqui atrás, subo um, dois, três. E vou fazer um ponto relevo em cada ponto alto que tem aqui, ó. Dois. E eu vou fazer isso em toda a carreirinha. E já volto finalizando com vocês, tá bom? Agulha aqui, que eu perdi. Eu tô finalizando essa carreirinha com vocês. Deixei alguns pra gente terminar junto. Ó. E eu vou orientar vocês as próximas quatro carreirinhas que a gente vai fazer, tá? Eu fiz essa em ponto relevo, onde eu vou no terceiro pontinho, fecho, ó, com ponto baixíssimo. A próxima, eu vou fazer uma corrente, um ponto baixíssimo. Uma corrente, um ponto baixíssimo. Essa é o nosso segmento dessa carreira aqui. A próxima, eu vou fazer igual essa aqui, em ponto relevo, certo? Aí, depois que eu terminar uma corrente, um ponto baixíssimo, eu vou fazer em ponto relevo. E a próxima corrente, ponto baixíssimo e um ponto relevo. Realizando o quê? Quatro. Quando eu chegar na ter. Desculpa, gente, eu falei tudo errado. A próxima eu faço uma corrente, um ponto baixíssimo. A próxima eu faço ponto alto em ponto relevo, igual essa aqui. Aí depois eu faço uma corrente, ponto baixíssimo. E depois eu faço um ponto alto sobre ponto relevo, igual essa aqui. Até completar três, igual essa aqui, ó. Agora completar três babadinhos aqui. Quando eu chegar no terceiro babadinho nesse ponto, eu vou voltar com vocês
Pra gente fazer a próxima parte e praticamente finalizar o nosso trabalho. Desculpa o meu erro. Conforme eu falei para vocês, que eu dei até uma emboladinha, eu fiz aqui, ó, um, dois, e eu vou fazer o terceiro aqui para ficar assim, ó. É, onde eu fiz uma carreira de ponto alto em relevo, uma corrente e um pontinho. Uma carreira de ponto alto em relevo, agora eu vou fazer uma corrente e um pontinho. Tô finalizando essa carreira aqui, ó. E eu já estou com os três, ó. Eu nem tinha visto, ó. Um, dois, três detalhezinhos, certo? Agora, nós vamos fazer aqui, ó. Um, dois, dois pontos. Duas carreiras de ponto alto. Eu vou começar aqui com vocês e vou fazer uma, duas carreiras de pontos altos, ó. Ponto sobre ponto, ó. Ponto sobre ponto. Eu vou fazer aqui, finalizando, eu volto pra gente começar a próxima. Finalizando essa carreirinha de ponto alto, ponto sobre ponto, como a gente pode dizer, ó. Finalizando, vou fechar aqui e vou subir um, dois, três, e vou fazer mais uma carreirinha de ponto sobre ponto, ó. E a internet tá indo e voltando. Eu estou de live no outro celular. Vou fazer mais uma carreirinha de ponto sobre ponto, ó. Finalizando a carreirinha de pontos relevos, eu vou fechar aqui. E agora eu vou fazer uma corrente, um ponto baixíssimo. Uma corrente, um ponto baixíssimo, no ponto da frente. E eu vou fazer percorrer toda a carreira assim, uma corrente, um ponto baixíssimo. É nossa última carreirinha. Depois a gente vai fazer esse meiozinho aqui, que vai juntar para dar o formato do turbante, tá? Vou ver, eu acho que na minha vai dar para mim poder fazer inteiro, senão eu ia pôr branco. Mas eu acho que vai dar, vamos tentar, tá bom? Eu vou fazer mais umas duas com vocês aqui para vocês verem. Ó, uma corrente. Toda vez que eu venho aqui que eu gravo, eu tô com unha preta, mas é tinta de recarregar a impressora, viu, gente? Não é sujeira, não. Ó, nós vamos percorrer toda a carreira assim. Finalizando a carreirinha aqui, eu faço uma corrente, ponho na frente, puxo, fecho. Faço uma corrente, no da frente, eu puxo e fecho. Faço uma corrente, eu vou colocar aqui, ó, nesse primeiro pontinho, faço ponto baixíssimo. E vou dar mais uma correntinha para cortar ela. Eu finalizei nosso turbante. Agora eu vou mostrar para vocês. Eu vou pôr aqui, só para vocês verem, que ele já tem as pontinhas aqui. Aqui, ó, a gente vai juntar. Eu vou organizar aqui essas divisõezinhas aqui, ó. Pra ficar com o efeito turbante mesmo, tá? Ó, vamos ajeitar. Ó, bem ajeitadinho aqui, porque aqui vai ficar justinho, tá? Vamos fazer o meio dela agora. Vou pôr aqui do lado. Olha, o que sobrou? Um novelo de 100 gramas. Ó. Um,
dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14. Vou pôr 15 correntinhas. 14, que vou subir 3, que já equivale meu primeiro ponto alto. E cada correntinha a gente vai fazer um pontinho alto, ó. Dois. Três, quatro, cinco, seis. Sete, oito, nove, dez. Doze, doze, treze, quatorze. 15. Feito isso, eu puxo aqui o meu primeiro para fechar bem apertadinho. Onde a gente faz a fechadinha, que fica um buraquinho, quando a gente fecha assim, ó, eu vou pegar essa parte aqui, ó, vou colocar aqui, vai sair de cá, ó, vou puxar e vou vir aqui, ó, juntando para dar o efeito do turbante. Ele vai ficar bem justinho mesmo. E vou costurar. Eu posso costurar com agulha de tapeceiro, eu faço com crochê. Ó, eu vou aqui, faço um pontinho, ó, baixo. Pego aqui outra parte, faço outro pontinho baixo, ó. Eu poderia pôr mais se eu quisesse, para ficar maiorzinho, mas eu gosto desse jeito para que dê o detalhe certinho do turbante, tá? Ó, faço um pontinho baixo e vou arrematar aqui, certo? Ai, quase que eu cortei minha foto. Não posso cortar minha foto, gente. Corta a linha, arremato, ajeito aqui, ó, porque como eu costurei só meio, ajeito meio. Agora eu vou arrematar os fios, já já eu vou gravar com vocês. E aqui eu vou pôr uma pérola, ó, aqui a gente fecha mais um pouquinho para ficar mais bonitinho. Nosso turbante tá praticamente pronto, ó. Para poder arrematar as linhas, eu vou precisar de uma agulha, dessa cola e de uma tesoura. Eu pego a minha linha do anel mágico e eu vou introduzindo aqui em volta do círculo e vou puxando a linha, ó. Eu vou fazendo a volta do círculozinho, puxando a linha. Quando eu tiver feito um tanto bom assim, que eu for cortar, eu gosto de todos os meus acabamentos
Crochê, muitas das vezes eu nem gravo esses acabamentos, eu faço por fora. Eu gosto de usar essa cola aqui, que é cola pano. Eu dou uma gotinha. Ó, aqui, ó. Minha cola nem já tá aberta, ó. Porque eu uso pouco, eu uso só pros acabamentos mesmo. Ó. Acho que agora vai, deixa eu ver. Assim, entra aqui. Ver se agora vem. Eu gosto de pôr no meu dedo, sabe? Aí. Eu gosto de pôr no meu dedo. E passar assim, ó. Passar. Essa cola vai colar aqui na minha ponta e não tem perigo de soltar. Se você quiser também, você pode fazer igual eu tô fazendo aqui, ó. Só que eu gosto mais de fazer com o dedo, tá? É só uma gotinha de cola. Eu deixo secar e recorto a linha. Aqui, ó, no nosso coisa tem três linhas. Tem essa aqui, onde eu vou fazer aqui, ó, que é puxa. Puxa, tem um gritando lá dentro. É, sou Yuri. Ó, puxa e puxa. E nessa puxada aqui também, eu pego a cola pano. Faço a mesma coisa, eu vou pôr assim pra vocês verem, ó. Aí eu ajeito com o dedo, ó. Que ela não endurece, ela vai colar mesmo pra não soltar. E eu recorto. Aqui eu já vou recortar e aqui já eu recorto, tá? Aqui dentro, a mesma coisa. Como os dois são unidos, isso aqui não vai aparecer, ó. Eu costumo dar aqui, ó, são unidos. Um nozinho. Ao invés de fazer embutição de linha, porque essa parte aqui não vai aparecer. Ó, faço um nozinho das duas linhas, ajeito para que ela não apareça. E aqui eu puxo aqui, ó. Aqui eu não uso cola, aqui isso fica escondido mesmo, não vai aparecer, não precisa pôr cola. Como eu tenho um nozinho, eu só corto. Ó. Aqui também eu corto. Agora eu vou ajeitar o nosso gorro pra ficar bem bonitinho. E aqui, ó, que eu vou ajeitar também, eu vou pôr uma pérola. Eu vou pôr uma pérola e eu escolhi essa aqui, ó, pra gente pôr aqui, ó, pra ficar bem bonito. Gostaria de mostrar para vocês que eu fiz esse mesmo modelo com uma linha de Tex 500. O detalhe é só aqui que eu mudei, eu gastei 100 gramas na agulha 4. Aqui tem que ajeitar bonitinho. E a mesma coisa com a Tex 350 na agulha 4. Pra vocês verem a diferença do Tex. Deixa eu levantar aqui pra vocês verem. A diferença do Tex da linha. Com a mesma agulha, olha o tamanho desse, olha o tamanho desse, como é que ficou. Se você gostou desse vídeo, deixa seu joinha aí, compartilha, se inscreva para que o canal possa crescer. Obrigada!